Opa, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E no vídeo de hoje, gente, vamos conhecer a exposição do Chaves. Estou aqui na Barra Funda, ó. E tem esse ônibus que leva gratuito, tá? 0800 lá pra exposição, tá? Ele leva e também traz, ó. Sai daqui do Terminal 5, gente. Então é isso, vamos lá. Consegui pegar o ônibus a tempo, tá? Olha que lindo o ônibus. Se a gente tá lá na frente, não dá pra ver nada, né, gente? Um caos. Então vamos ver aqui, sim. Ah, é bonito demais, né? Vejam só. Chato essa exposição. Chique demais. É trem. Vambora. É isso, gente. Vamos então entrando no ônibus do Chaves. Aleluia, eu cheguei a tempo. Graças a Deus que atrasou, né, gente? Esses 10 minutos, porque esse atraso dele. Vindo aqui pra trás pra mim não ficar no meio do caos também, né? Vamos lá. Ai. É isso, né? Partiu a excursão do Chaves, então, gente. Graças a Deus eu cheguei a tempo, tá? E vamos indo, gente. Lembrando que esse ônibus aqui, né, sai da Barra Funda, né, e ele é gratuito e leva você diretamente lá pra exposição. No Miss Experiência, gente. E misericórdia, esse ar-condicionado tá rachando aqui, tá sentindo até frio. Mas é isso, chegando lá eu volto com vocês. Gente, estamos chegando aqui. Experiência toda personalizada, tá, gente? É bem chique mesmo. Olha só. Olha só, aqui vai dar pra filmar o ônibus melhor. Top, né? Vou tirar uma foto, né, gente? Porque eu ainda não tirei. E é isso, né? Agora deixamos o ônibus pra trás e vamos aqui pro rumo à fila. A gente tá uma fila de 1 milhão de pessoas aqui, tá? Nossa, Deus, vamos levar 5 dias pra entrar nessa exposição. Mas vai valer a pena demais, né? Tô muito ansioso pra chegar logo a hora de entrar. E ali na frente, gente, do outro lado, tô bobo de ver, mas é a TV Cultura, gente. Chique, né? Depois eu quero ir ali pra tirar uma fotinha no logo da TV Cultura, só pra falar que eu fui, tá? Porque eu sou desse, na verdade, aqui na frente, ó. Mais pra frente que um pouquinho. Olha, mas essa fila já tá sendo um caos tudo, né? Meu Deus do céu. Olha só, gente, já entrei, eles deram esse adesivinho aqui, ó. Vou pregar em cima do negócio da Lacoste, porque eu sou desses, tá? Aí agora, ó, tem uma fila aqui pra tirar foto com esse chapolim, né, gente? Já que todo mundo tá tirando, vão tirar também, porque, ó, tem mais fila ali. E pra cá, ó, a fila só aumenta também. Então, se você quer vir, se prepare para a fila, tá? Porque é um caos de fila. Olha só, gente, vou tirar minha foto aqui, né? Pronto, ó. Então vamos agora para mais uma fila, gente. Nossa, tô muito ansioso. Vai ser muito legal, né? Em nome de Jesus, vamos lá. Gente, aquela moça ali vai dar umas orientações pra gente, ó. Vamos ver o que ela vai falar. Recadinhos importantes sobre a exposição, tá? Ela é de fluxo único. Ou seja, passando pelo cenário, vocês não podem retornar. Ixi. É proibido fazer filas. Então vocês podem circular à vontade na salinha que vocês estiverem. Fotos e filmagens sempre feitas sem flashes. Sem flash, por ser um museu, a maioria das coisas vocês não podem tocar. Prestem bastante atenção nas sinalizações. Algumas das coisas vocês podem tocar e elas também são sinalizadas. Na parte externa, nós temos o pátio, onde tem banheiro, cantina e bebedouro. Vocês podem bebedouro, consumir gente. À vontade, porque ela tem que ser proibida consumir qualquer tipo de coisa e não tem banheiro. Chique, ó. E, inclusive, não pode consumir chocolatinho e garrafas de água sempre dentro das bolsas, tá? Papais e mamães, se atentem bastante às crianças. Lá dentro, por ser uma exposição montada mais sobre o que para adulto, quem acaba se empolgando mais somos nós, tá bom? E verdade. Por ter escada, enfim, para que a criança também não se perca, tome bastante cuidado e esteja sempre junto, tá? Na parte externa, nós temos o barril do Chaves. É um cenário onde vocês podem entrar e fotografar dentro do barril. Ele é opcional porque lá dentro nós temos a vila. A diferença é que vocês não podem entrar no barril. Tá bom? Quem quiser pode seguir para a exposição ou então entrar no cenário e seguir consequentemente para a exposição na faixa amarela. Chique, tá? Gente, chique. Eu, obviamente, vou querer entrar no cenário, né? Porque vai ser um caos. Vamos lá. Ai, gente, chegou a hora e o momento. Chegou o momento.
A misericórdia, gente. Agora é a hora. Vamos ver. Ó, gente, ó. Tá sendo um caos. A vila, então, gente. Porque aquele negócio ali, né? Tá dando muito certo, não. Onde que é a exposição? Descer ali, né, gente? Pra cá. Não, nem sei onde que é. Vamos indo, seguindo. Ah, tá. Faixa amarela que a moça falou. Que a gente vai achar, né? Esse negocinho que tá doido pra descolar da minha roupa. Ah, tá naquela fila ali, ó. Tá vendo? Que gente taiada. Diz que tem bebedouro, né, gente? Quero saber onde que tá, porque eu vou secar ele. Ah, tá lá atrás. Ai, ai, é isso, né? Vamos esperar aqui, então. E quando... Nossa! Ah, não, gente. Agora estamos dentro, gente. Vamos ver se vai ter mais alguma coisa, né? Mais fila, porque tá muita fila. Ih, já tem mais, gente, ó. Já paramos em mais filas. Ah, ali tem um bonequinho do Chaves, olha lá. Chique, né? A gente vai ter que tirar foto em todos, né, gente? Porque, ah lá, tem o seu Madruga ali também, lá dentro, ó. Vamos tirar em todos, gente. Já que a gente tá aqui, vamos fazer a fila, esperar na fila, é isso mesmo. Gente. Aí tem mais essa fila e a gente mostra o ingresso ali, ó, pra aquela moça. Vamos esperando, né? O bom que a seleção já era 10, gente, era 10 mesmo. Mas vamos indo, né? Aqui, gente, ó. Vamos indo, né? Gente, estamos na porta. É isso, gente. Então vamos, né? Siga meus bons. Chique, tá? A misericórdia. Tem um caos aqui dentro, né? Olha só. Muita gente aqui. Olha, gente, aqui conta um bocadinho, né? Da história e tudo mais. Olha só, que tá, ó que legal, uma máquina de escrever gigante que vai fazendo um monte de coisa. Escrevendo, né, o jornal. No caso, deve ser manchetes, né, que saíram e tudo mais. Olha só. Que legal, gente. Olha só. Eu vou tirar uma foto aqui, porque eu sou desses, né? E é isso, gente. Vamos ir seguindo agora pra outra parte aqui. Não faço nem ideia qual que é. Ó, é tudo mais coisas mostrando mesmo, sabe? Olha só. Conhecendo os personagens, né? Que eles já fizeram. As homenagens, né? Os prêmios também. É legal, né? Ó, Dr. Chapatinho, né, gente? Um clássico. Tem mais pra cá. Ai. Ixi, Mari. Deixa eu ir passando aqui. Aqui fica passando a televisão. Gente, chique, né? Televisão tudo antiga, velha, né? Ó, o Gelipe. No caso, Roberto Gomes. Pancada. Aqui, eles são um clássico. Olha que lindo, gente. A entrada do Chapolin, hein? Aqui já tá um caos por causa da fila, né? Mas olha que legal. Mas vamos aguardar esse povo aqui pra gente fazer nossa fotinha também. Gente, mulher teve que falar pra espalhar pelo espaço que não pode fazer fila. Mas faz muvuca, assim. Não é o espaço, mas é a muvuca, entendeu? Ah, mas vamos aguardar aqui, né? Esse povo aí. Olha só que legal, gente. Bem legal mesmo. Não dá pra ver nada, né? Se a gente tá errado, você... Impossível fazer uma foto legal aqui, gente. Nossa, muito legal. Olha só. Vamos indo, continuando. Aqui tem... Olha isso, gente. Meu Deus. Negócio do Chapolin. Olha isso. Caraca. Pelo visto é original, né? Quem quiser ir aí lendo e tudo mais, né? Pode ir lendo e... Pausando e lendo, né? Olha. Nossa, muito legal, gente. Olha só, quem quiser ir vendo, né? Pausando e lendo. Porque eu sou assim também, gente. Não vejo nada na hora. Depois eu vou editando, vou pausando e lendo, né? Porque é um verdadeiro caos. Olha só o Chapolin. Olha só. Pra quem quiser ler, né? Chique. Sapato, gente. Nossa, muito chique. E vamos indo, gente. Ó, isso aqui
deve ser negócio do Chapolin, né? O Chapolin, eu confesso que eu não assisti muito, não. Então, eu nem vou parar por aqui, né? Porque, no caso, o caos que eu quero fazer é lá no Chaves. Nossa, gente, tô muito ansioso pra chegar na vila. Quando chegar na vila, vai ser um verdadeiro caos. Então, se preparem. Você tá lotado, gente. Deve ser bom vir quando é... tá vazio, né? Porque cheio assim nem tem muita graça. Olha só. Legal, né? Foi passando na frente, né? Porque aí talvez, né, gente, quando chegar lá já vai estar mais vazio a vila, né? Ó. A marreta. Ah, o Lucas tá lá. Olha. Chique, gente. Chique. Olha só. Gente, quem quiser ler, tá vendo? Tem a corneta paralisadora. Meu Deus, e essa é original, hein, gente? Essa não é fake, não. Olha lá, tem até a anteninha. Caraca. E é original mesmo, gente. Olha só. Aqui tem mais uma roupa do Chapolin, gente. Mas só que essa aqui, ó, é réplica, tá? Mas vale muito a pena parar aqui, tirar uma foto, ficar olhando também, né? Eu acho que essa não pode tocar. Olha só, gente. Olha ele aí, gente. O caos, né? Um verdadeiro caos, olha só. E metia o celular lá, hein? Safado. Chique. Indo pra próxima parte, que agora é Chaves, gente. Agora o caos vai começar a ser maior, tá? Olha só. Agora o caos vai começar. Agora é o Chaves, gente. É trem. Historinhas bem gostosas de se ver. Vai dar copyright aqui, viu? Olha só, curiosidades. Veja só. É que isso é Helena aí, né? Só parar a Helena, gente. Vou enfiar na frente, porque eu não fiquei na frente. E vamos, gente, cada vez estamos mais perto da tão esperada vila deles, Chaves, do Chaves, gente, que é a parte dos dubladores, né? Aí aqui, ó, a gente vai começar a ver uns figurinos, né? Ó, luz, câmera, figurino em ação. Olha só, tem vários aqui, gente, ó, Jaiminho, Godines. Olha só, vou me tirando uma foto. E tirando e filmando, né, gente? Olha só. Godines aqui. Ali tem o professor Girafales, mais a dona Florinda. E é isso, né? Vamos fazendo caos aqui. Aqui, ó. Pra cá, o professor Girafales. Olha uma câmera aí, gente. Não sei se é da época, né, que era filmar o Chaves, mas provavelmente sim, ó. Estúdio 8, mais gravação. Olha, gente. Espero que essa mulher acabar de tirar. Olha só, oi professor, tudo bom? Aí. Chique, gente. Gente, a mulher mais ignorante que eu conheço, tá? Essa dona Florinda é um caos. Olha só, ignorante até falar que chega, né? Não, olha só, gente, sobre madruga. Olha só, tem uns negócios aqui, né? Quem quiser ler, né? Aqui, ó, já começa essa música pra fazer a gente chorar, né? Pra fazer o chororô aqui. Só, gente. Chique, olha. Chapéuzinho também. Aqui temos ele que veio cobrar o aluguel do seu Madruga, né, gente? No caso. Do seu barriga, né? O causador, né? Olha só. Chique. Esses aqui, gente, não são figurinos originais, tá? São réplicas. Ele não cobra aluguel, não, porque eu não tô devendo, não, tá? É o filho dele. Em onde? Perfeito. Os dois? Oi, filha, tudo bom? Isso aqui é a dona Clotilde, né, gente? A bruxa do 71. Chique, né? Olha só, a cestinha onde ela recebe, eu acho que a sobrinha, alguma coisa que é bebê, lembra? Chique, mas esse tato tá dando medo, hein, gente? Cruz credo, não tem como. Tem uma potinha com ela também. E agora, gente, a parte mais concorrida. Que olha eles aí, gente. Chaves, Chiquinha, Kiko também. Olha só.
Olha, famosa bola quadrada, gente. Que chique. Olha só, vou até tirar aqui antes que assim, a gente muvuqueira. Já chega aqui, né? Ó, o peão. A bateria da bandinha. Bem legal, né? Olha aqui, ó, a causadeira aí, gente. Olha, um aí, gente. Gente, não tem nada mais engraçado que eu acho na vida do que Chiquinha chorando. Nossa, muito engraçado, tá? Olha, olha. Agora ele, né, gente? Agora ele, né? O dono de tudo, o patrão. Tá, gente, tem os negócios, tá vendo? Ó, a máscara que a Chiquinha usou, a boneca dela, os pirulitos. Chique, tá? Olha, mais uma câmera aqui. Chique, vamos esperar. Olha aí, gente. O Chaves. Chique, né? Olha só. Detalhes. Figurino. Olha só, o sanduíche de presunto. Aquele negócio que ele equilibra. Barril e tudo mais, né, gente? Vamos vir pra cá agora? Quando vejo a hora, a gente chega na vila, gente. A escolinha do professor Girafales. Já chegamos. Que legal, gente. Meu Deus, vou ter que sentar aqui, né? Só que eu vou sentar no lugar do Chaves, porque eu sou desse. Ó, vou sentar aqui, né? Eu sou desse, gente. Ai, é um caos aqui já, né? Vamos estudar, gente. Ó, tá colado. Caderninho. Olha só. Chico, tá? Oi, Chico, né? Meu colega Kiko aqui. O nhonho ali, né? Vou fazer um caos aqui. Olha aqui. As maçãs, tá vendo? Os episódios e tudo mais. Só vamos esperar o povo acabar aí. Pra gente negociar. Olha só, gente, mas é muito mesmo o negócio. Ah, que ódio, não pode sentar. Que caos, gente, não pode sentar. Tá? Olha só. Bem legal, né, gente? Gente, bem chique mesmo, tá? Gostei. Mas é isso, né? Eu fiz um caos, vamos seguindo. Porque temos mais coisas, né? Pra gente ver. É... Aqui agora é o restaurante da Dona Florinda, gente. Misericórdia. Estamos chegando, hein? Olha só, que legal. Precisando de atendente, hein? Agora que eu vou arrumar meu emprego aqui em São Paulo. Ah, não, olha só. Aqui, tá fazendo um caos. Que legal, gente. Vou dar uma sentada aqui, né? Vou pedir um sanduíche de presunto pra eu comer. Eu sou desse mesmo, gente. Eu venho pro lugar pra comer, né? Então, vamos aqui, né? Chapéu do professor Girafales, vamos esperar, né? O Chaves vem aqui, né, pra me atender. Trazer o meu sanduíche de presunto, né? Você não pode, se seu barriga sentar aqui em cima, eu morder ele, eu vou chorar os pés. Porque aí sim vai ser um caos, né, gente? Olha só. Que legal. Nossa, é muito incrível, né? A gente ver isso assim, pessoalmente. Uma coisa que a gente sempre via na televisão e tudo mais. Muito legal mesmo. Olha só, aqui tem esse negócio pra gente apertar. Aperta pra ver. Ah, tá. Tem as musiquinhas do Chaves, ó. Chique. Vitrola, né? Então agora aqui, gente, tem um pratão de macarrão. Olha só. E aqui a parte do restaurante, olha só. Olha isso, gente, que legal. Demais. Olha só, ai, gente. Tá me dando uma vontade de ir no banheiro agora. Espera o moço tirar a foto ali. Gente, felizmente, né? Ai, misericórdia. Agora tô... Clássico isso aqui, gente. Olha só, parte dos sucos também, tudo mais. Bem legal, né? E agora estamos chegando na parte do barbeiro, gente. Naquele episódio, lembra que o Chaves corta, faz um caos, né? O Chaves faz um caos. Olha só, não pode sentar aqui também não, tá vendo? Chique. Vejam só. Olha só, a gente chegar aqui, ó, parece a gente indo na televisão, tá vendo? Ah, não, mas aí fez um caos, né, gente? Aí lascou tudo aí. Isso. Olha só, vamos mexer. Se mexe. Vai, gente. Mexe. É. Olha lá. Ih, lascou tudo aí. Muito engraçado. Olha lá. Olha o Chaves, ó. Que não, gente. Vamos aí. Gente, a calça do seu Madruga.
Caraca, utilizada por ele, meu Deus. Só de pensar que ele usou isso aqui, né? Em 1970 e 1980. Olha só, quem quiser ler e tudo mais. Bem legal, vamos entrando agora. A gente tá chegando aqui na parte da rua, né, gente? Que é a Rua do Chaves, ó. Tem as revistas, que eles gritam, não sei, tem quantos trouxas enganado. Olha, tem o lugar dos churros do Chaves. Vendendo, ó. Chique, agora tá dando até vontade de comer churros, gente. Olha só. Churros, gente, churros, churros. Aqui tem os refrescos do Chaves, super de Kiko. Muito legal, gente, muito bacana mesmo. E aqui é isso mesmo que eu tô pensando. É o que aqui, gente? Não brinca com o meu core, não. A Vila do Chaves. Meu Deus do céu, olha isso. Meu Deus, olha isso, gente, que legal. Eu não acredito que eu tô aqui. Meu Deus, é a vila mesmo. Olha isso. A gente fez assim, a gente tá no episódio do Chaves. Olha isso que legal. Meu Deus. Subi aqui, né? Então vamos aproveitar tudo, gente. Vamos aproveitar tudo, né? Olha, misericórdia, se não cair vai ser um caos, né? Olha só. Sempre quiser a vila nesse ângulo, porque no negócio não mostra, né, gente? Ó, o tanquinho de lavar a roupa, aquele. Então vamos ir, né, gente? Ai, se tem afundar comigo, hein? É tudo cenário, gente. A gente que tá acostumado com televisão assim igual eu já sabe, né? É tudo cenário, nada de verdade, ó. Por cima, assim, quem nunca viu a Vila do Chaves é assim, tá? É tudo mentira, Cris, né? Nossa, mas que bacana, tá? Que legal. Muito legal mesmo. Né, aqui tem o barrilzinho, ó, tá vendo? Nossa, Deus, parece até mentira, né, gente, que a gente tá nesse lugar. Olha só, o triciclo do Kiko, um caos, né? Nossa, que legal, gente. Olha, gente, agora vamos chegar aqui, né, na casa da dona Florinda, vamos tomar uma xícara de café, né, gente, porque tem que ter. Porque se ela dá pro professor Girafales, ela vai ter que abrir isso aqui pra dar pra nós também, hein. Uma frase meio duplo sentido, né, mas tá bom. Aqueles, né? Bacana poder estar aqui, gente, ó. Agora a gente vai entrar, ó, lá na casa do Seu Madruga, tá? Vamos tirar uma foto aqui com a bucha bruxa de 71 ainda, ó. Isso aqui é só uma chaminé, né, gente? Faço nem ideia do que é isso. Sempre vi isso na televisão também. Olha só, que é a casa da mãe do Kiko, né, e tudo mais. A casa da bruxa, que no caso iria pro outro pátio, que a gente vai ali agora. E é isso, gente. Vamos indo agora pra casa do Seu Madruga, né? Olha só. Nossa, que legal, né? Aí no caso, né, gente, essa é a visão que a gente tem, né, ó, da série, né? Nossa, que legal, parece mentira, que tipo, eu tô aqui de verdade, nem parece que isso é real. Parece que eu tô na televisão, sabe? Que legal mesmo. Olha isso. Tá mostrando, né, gente? O preço que eu também. Aquele, né? Olha só. Nossa, que demais. Olha, gente, da hora. Aqui é a casa do Seu Madruga, ó. Legal demais, né? Vamos então entrar pra avisar ele, né, gente, que o disco voador chegou. Olha só. Olha a casa dele, gente. Que legal, que da hora. Meu Deus, isso é um verdadeiro caos. Gente, será que vai acontecer a mágica aqui? Impossível, né? Não, no caso não aconteceu, né? Tipo, tem um sensor aqui, né, gente? Que no caso não tá funcionando. Aqui aparece a caveira, tá? Ai, misericórdia, apareceu. Olha só. Que da hora, né? Chique, gente. Chique mesmo. Agora vou sentar aqui, né, dar uma descansada. Ai, meu Deus, bateu um papo, espera aí chegar. Olha só, chique, gente. Bem legal mesmo, tá? Ai, gente, é isso, né? Cadê o Seu Madruga? Ó, o povo vai chegando e passando, né? Olha
olha só, aqui tem a mesa, né? Aquela mesa clássica onde o Chaves lê as cartas, né, gente? E aqui tem, vamos dizer, a mesa de louças, né, gente? Do seu Madruga, olha só, chique. Olha só que legal. Nossa, bem bacana mesmo, muito top. Olha só, uma visão da casa completa, né, pra vocês verem. Muito top. Moendo, gente, aqui ó, no caso o quarto da Chiquinha não tem, né? Mas aqui eu acho que a gente vai sair na... Ai, que isso? A casa da bruxa do 71. Misericórdia. Olha o figurino dela aí, gente. Original esse, tá? Vejam só. Dona Clotilde, bruxa do 71. Olha só, faltou o sapato, né, no caso. Olha só a casa da bruxa, quem está aí? Jesus, eu gostava muito desse episódio, gente. Vassoura dela voar. Os livros dela de feitiço, né, gente? Olha que até o Satanás tá aqui, gente. É você, Satanás. Tá amarrado em nome de Jesus. Ah, meu Deus, meu adesivinho caiu. Caos, Satanás. É o Satanás, gente. Aí é o Satanás, gente. Vamos tirar uma foto do Satanás. Vai tomar. O caldeirão da bruxa, gente. Vixe Maria, tá? Lá tá figurando dela. Agora, né, a gente vai chegar na casa da pessoa mais rica da vila, né, gente? Que no caso é o quê? É a casa do Kiko. Chique, tá? Ó. Tem a farinha, aqueles brincam, tá vendo? Olha só. Chique, ó. Geladeira, né, gente? Tudo chique. A casa da Dona Florinda é mais cheirosa que a dos outros. Olha só. Navio, né? Em homenagem ao doutor pai do Kiko, né? E... Ah, meu, tô passando a mão, não pode. E é isso, né? Olha só. Esperar essas mulheres saírem aí, eu quero ir lhe bater boca, tá? Chique, né, gente? Olha só. Legal. Uma foto do Kiko. É isso, agora vamos assistir aqui, né, gente? Um clássico, Hector, não sei o que, baunilha, da, sei lá, Hector alguma coisa, né? Porque é isso, gente. Aqui o sofá da Dona Florinda é até mais confortável. É até mais confortável do que o sofá da nossa Madruga, tá? A diferença de classes, né? E é isso, gente. Só que eu vou passar pro filme de terror, né? Porque eu sou desse. Esse filme da Múmia. É isso, ó. Deve que ser nessas xícaras aqui, né, gente? Que o seu Girafales tomou o tal do café, né? Misericórdia. E agora, gente, ó, nós vamos chegar aqui, saindo da casa da mãe do Kiko. A gente vai chegar no outro pátio da vila, sabe? Onde que é? Aqueles negócios que sabe, gente. Olha só. Que legal. Olha ali tem um figurino do Chaves. Daqui a pouco a gente vai lá. Olha, gente, lá em cima, eu acho que é a casa do Chaves, tá? Pera aí. Só, gente. Aí aqui, no caso, na série, né, é a casa do Chaves, né? O 8 deve ser ou lá ou aqui, um dos dois, não sei, né? Era pra ter, pra reproduzir, né, gente? A casa do Chaves. Olha só. Que legal. Olha aqui de cima, né? Chique. Ali, gente, ó, eu tô tendo spoiler, tá? De acabou. Chique. Vamos descer, então. Vejam só. Olha isso, gente. Esse aqui é o próprio, tá? Esse é o próprio. Olha isso. Olha. Top demais, né, gente? Aqui, né, gente, a parte, né, de Acapulco, que é um clássico, né, no, na série. Olha só, aqui estão falando dos episódios perdidos, tá vendo? Aí aqui tem alguma coisa, né? No caso é os episódios, né? Deve ser o roteiro, né, gente? As falas e tudo mais. Tem muitos. Eu vou mostrar todos.
É isso, né, gente? Era pra ter o quarto, né? Também pra gente bater boca. Mas pelo visto não vai ter. Oh, ah, não, tem a piscina. Tem a piscina, gente. A parte de Acapulco aqui, hein? Cheio. Clássico que tinha que ter, né, gente? É aquela porta de... É a porta de... giratória, né? Ai, gente, que medo. Já estou olhando pra ver desse jeito, olha. Aí que olha isso. Tem as ondas do mar. Que legal, né? Que chique. Olha só, gente. A fogueira, né? Onde eles cantam Boa Noite Vizinhança. E aqui o Chaves. Ai, gente, dá uma tristeza, né? Isso ter acabado. Que era tão legal. Ó, por que duvidar sobre as ondas do mar? Chique, né? Nossa, muito chique. Olha só. Nossa, o Chaves tinha Twitter. Aqueles, né? Não sabia. Que legal, né? Mas foi isso então, gente, o vídeo, tá? É, essa foi a exposição do Chaves. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui fora. É, olha só a marca textos. Tem a lojinha ainda, gente. Vamos ver, né? A lojinha do que tem aqui pra gente ver, ó. Tem canecas. Olha, R$60 a caneca, misericórdia. Funkos. É tipo Funko, né, gente? Só que não é Funko. Vamos ver. Olha só que bonitinho. Ah, não, vou tirar não, meu. Ah, tá preso, parece. Olha só que bonitinho, olha. É tipo um Funko, mas só que não é, gente. Só tem mais o Seu Madruga. O Ratinho do Castelo. Ratimbu. Eu sigo os aqui do nada, gente. Que legal, olha só. Os quadros. Vamos ver os produtos, né, gente? Ó, copos, o Chaves. Olha, os copos tá R$20, esse copo de plástico aqui. Ah, não, deixa podem esse. Olha só, que bonitinho as coisas. Olha, caderno. Chique, né, gente? Caderno tá preto. Caderno do Chapolin. R$60 os caderno do Chapolin. Nossa, a meia. Tem a meia do Chaves, que legal. Quanto que está a meia, gente? R$45. Nossa, que conto. Legal, né? Olha só, almofada. Olha que bacana. Isso. Vamos ver o valor da almofada, gente. Não tem nem valor de tão caro que deve ser. Aqui, Zé. Olha só as almofadas que nós viu lá, né? Queria ter o preço delas, né? Vamos ver. R$70, gente. Muito em conta. Eu gostei do preço, tá? Que legal, né? Nunca vi brinquedo do Chaves assim na minha vida, não, hein? Primeira vez. Ah, que bonitinho. O que é isso? É o Hambúrguer. Deve ser uma agenda, né? R$60 também. Jesus. Olha, aqui tem as meias, camisas, né? Olha só. Se tivesse uma listradinha do Chaves, gente, eu ia levar, mas não tem, pelo visto. Tipo assim, sabe? Mas não tem. É um caos, né? Olha só, aqui é o caixa. Aí tem algumas coisinhas também, tá vendo? Ó, chaveiros, lápis, corretivo, borracha. Misericórdia, gente, a borracha é R$10, um caos. E é isso, gente, a exposição foi essa. E aqui por último, o Seu Madruga. Então é isso, gente. Já acabei de sair da exposição do Chaves, tá? Foi muito legal. Vou mostrar aqui a parte de fora agora, tá? Tem banheiros também aqui e tudo mais. Vamos lá passear. Já que nós estamos passeando, né, gente? Vamos fazer o tour completo aqui. E já vamos comer caça-rumo, né? Parte, vamos ver quanto que é a coxinha do Chaves, gente. Já são R$50 também. Porque se um chaveiro é 30... Ó, tá até o pirulitão do Chaves, que legal. Top, né? Olha só, pirulito do Chaves. Não tem nem preço, né, gente? Nós vamos lá beber nossa água. Era pra ter... Gente, era pra... Ah, não, tem preço sim, lá na televisão. Isso é isso, né, gente? A saída por aqui... Ah, tá, a saída é ali. Eu quero ir lá na TV Cultura pra gente bater boca lá. Quero tirar uma foto logo da TV Cultura. Gente, tem... Água fria tem até copo, tá? E é isso, né, gente? O pessoal tá ali aguardando pra entrar. E agora vamos sair. Saída. Acabou.
Então o vídeo foi esse, tá? Espero que vocês tenham gostado de conhecer aí, né, a exposição de Chaves, tá? Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, gente, vocês fazem a descama da maratona aí pra ajudar o canal. Comenta e manda pra algum amigo, tá? Então, o vídeo foi esse. Um beijo e se vê por todos os cantos. Tchau! Olha só, gente, acabei de sair da exposição do Chaves ali, ó. E aqui é nada mais, nada menos que a TV Cultura, gente. Que chique, tá? Que chique. Ô, gente, aqui do lado de onde é o negócio do Chaves, olha só o que que é. É a TV Cultura. Que legal, gente. Eu vim aqui, né, pra tirar uma foto, né? Porque eu cresci assistindo essa televisão, ó. Chique, aqui tem cultura, tá? Fundação Padre Anchieta, que legal, gente. Nossa, que legal mesmo. Centro Paulista de Rádio e TV Educativas. Roberto Costa, de Abreu, Sodré. Nossa, que legal, gente. Olha isso. Que bacana, né? Chique, gente. O cara da TV Cultura chegando, tá? Aqueles, né? Não pode sair do mato, que já tudo que vê quer tirar foto e filmar, né, gente?